assíduo aconteceu por uma razão. A morte dos fracos. E a sobrevivência dos fortes. Agora chegou a hora de sofrerem o mesmo destino. A história assim o exige. Os Elgast não podem continuar na sombra de Vecta mais tempo. Pulsar para a equipa terrestre. Encontrei a arma. Entendido, pulsar. A proteger o perímetro. Pensei que te conhecia, Lucas. Depois de tudo o que estes filhos da mãe nos tiraram no passado, eu não contava perder a fé em ti. Perder toda a confiança. Enquanto New Elgin continuar a existir, corremos perigo. Já o demonstrei. E agora vou demonstrar como eliminar esta ameaça. Para sempre. Eu sempre tentei proteger-te, rapaz. Lamento que isto tenha de acabar assim. Central 2 Alpha 7. Perdi o contacto com 2-6. Algo se passa. Acho que temos um intruso. Entendido, 2-7. Temos múltiplas falhas de segurança. Mantenha a posição. Irei comunicar assim que receber mais informações. Entendido. Merda.